E aí galera, beleza? Então, esse vídeo é um pouco sobre a minha primeira semana de 2019. Eu treino com o pessoal da Stiken, que a gente fundou tem uns 3 anos mais ou menos, que a gente treina junto lá no Céu Paraíso em Guarulhos. Espero que vocês gostem, que deixem o like, compartilhem e comecem a dar sugestões para poder ajudar a gente a poder fazer vídeos bons para vocês. Curtam lá a página, olhem os Instagrams que eu vou deixar aí embaixo. E mano, sério, vocês vão gostar pra caralho. Esse começo aí do vídeo, porque falar pra vocês foi difícil fazer aquela passada, velho, no Parque do Amarelo pro Azul. Só tinha visto uma pessoa fazendo, foi o Ricardo Farias. Aí eu treinei com o Vini Castiel, tá ligado? Antigravidade, eu não sei quem conhece, mas vou deixar o link aí também pra vocês poderem ver. O bagulho foi difícil, e quem puder tá vendo, fala no meu Instagram também, curtir, compartilhar, vai me ajudar bastante. Então valeu pessoal, é isso e não esquece aí, dá o like. É o que vai ter pro vídeo de hoje, ó. Um Kong Cat. Me preparando pra poder fazer. Hoje eu vou conseguir, hein, mano. É. Oia, caralho! Boa, caralho! Você vai perder essa mão. Rápido que eu demorei pra achar o botão. Não tô enxergando nada que tô vendo meu reflexo aí. Só pra focar. Pode. Ó, 3 tentativas pra mim pro Alisson. Fazer aqui. Olha lá, saindo do chão, hein? Vamos lá. Vai, primeira tentativa. Cagou. Mano. Boa. Vidão. Vai. Opa. Olha. Vai ser como? Vai, 1, 2, 3. Corre, desgraça! Corre!
Faz cara. Pá! Começou, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vai, 11, 12, 13, 14, 15. Fechou, fechou. Ô, louco! Ó o Barani! Biel, vai, Biel! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vai, tem 3, tem 13, 14, 15. Vai, desembola. Vai, vai, sai da frente, sai da frente. Vai, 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 valendo. O de branco eu esqueci o nome. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Boa.